perfuração da plataforma Rantum 4. Então, como estamos? O tubo de hidrato está calibrado. Atracando agora. A caixa de pressão está presa. Por que não me informam mais sobre os mergulhos? O que é que está acontecendo? Assim que o Procrastes fechar a caixa, pode subir. Iniciaremos a abertura em 25%. Kremlik, precisamos fazer um teste de pressão antes. Sabe que para nós segurança é fundamental. Quarto de abertura. Agora. Algum problema, Kortner? Quarenta por cento mais devagar. Setenta e cinco por cento. É preciso ao menos 3 segundos para um fechamento de emergência. Pronto. Abra. Kremlik, o potencial de pressão é muito alto. Qual a taxa de fluxo? 30 litros por segundo. Está parado. Espere. 40. Está subindo para 70. Só. Está muito turbulento aqui embaixo. Em 120. Em 190, isso não é bom. Qual a leitura dos espectros? Nenhuma. Não há hidrato. Droga. Tem que ter. Você tem que fechar isso. Tire esse imbecil daqui agora mesmo. Você está sendo irresponsável. Droga! Qual é a leitura do Pro? Qual a leitura do Pro? Tem alguma? Sim, pelo amor de Deus! Ótimo. Pode fechar. Hidrato de metano, CH4. Senhores, isto não é apenas um combustível fóssil, como petróleo, gás ou carvão. Não, meus amigos, isto aqui é o futuro. E ele começa aqui, neste momento, e conosco.
especialistas de férias em Sylt. São agradáveis 26 graus com uma brisa fresca do sudoeste. A temperatura da água é amena e relaxante, 21 graus. Se você estiver na cidade, são 23 graus. Então, minha querida, esta paisagem não é maravilhosa? E você queria vir de trem, tá vendo que ia perder? O mundo todo vem de trem assim, mas não o meu marido. O Horst tem razão. Quando você chega à ilha de trem, o barco parece grande. Aqui é Jan Heinrich. A loja está fechada. Recomendo que vá até a loja Hans, apesar de ser mais cara. Oi, Jan. Não se esqueça de pegar os Fensk no porto hoje. O barco raramente se atrasa. Espero que você não se atrase. Vai ver o que é um nó. Este é muito bom. Ah, nossa. Já estou muito nervosa. Uma vez na vida que eu confiei em você. Os fãs que esperaram uma hora no porto pelo meu querido irmão. Obrigada por sua ajuda. Franca. Me desculpa, eu esqueci. Eu vou agora. Não precisa, eles pegaram um táxi. Franca. Desculpa, é que no momento... No momento? Este momento está durando 2 anos e eu sempre fui ponderada. Mas eu conto com você. Preciso da sua ajuda agora. Diga a Lisa que vem à minha casa. Eu vou dizer. E, Franca, eu posso tomar banho na sua casa? Torben fechou minha água de novo. Tudo bem, mas começaremos às 8. O que começa às 8? Ah, esqueci eu do aniversário do Held. Franca, eu não esqueci, é que... Tudo bem, eu tô atarefada. Seus troféus. Você ficou louco? Não se joga essas coisas fora. É um brinquedo perfeito para o Stiger. Caramba, é o Torben. Cretino chegando. Mas que droga, Lisa. Tira esse pulgueto daqui. O Stinger não tem pulgas. Escuta aqui, Jane. Me diga uma coisa. Por que não esvaziou a loja? Eu tenho coisas para fazer. Que coisas? Pegar vadias ou beber até entrar em coma? Torben, escuta. Não fala assim na frente da minha sobrinha. Isso não tem a menor graça, Jane. Se a loja não estiver vazia, até amanhã eu jogarei suas coisas no lixo. Quem você pensa que é? O poderoso chefão? Pega essa sua bunda gorda e o seu carro e vai incomodar outro. Não fique com inveja. Se você fosse mais esperto, teria o mesmo que eu. Esse bundão? Continua falando. Eu sei quem eu sou. Um homem bem sucedido, sabia? E não um surfista vagabundo que deixa a namorada se afogar. Seu miserável, eu vou processar você. Eu juro que essa é a última vez que você trabalha nessa ilha. Quer tomar café com um herói? Quero. Gremlin, estão fazendo explosivos no convés e combinamos que seria só perfuração. Demora, temos que explodir. Você está louco? Não sabemos como o hidrato reage a explosivos. Então nós teremos que arriscar uma explosão.
É bem simples. Eu não estou falando de uma explosão. Pode haver uma reação em cadeia incontrolável. Sabe o que pode acontecer se houver uma indução causal térmica durante essa a explosão? Essa sua indução causal térmica é só uma teoria. Eu não posso mais apoiá-lo, Kramlich. E daí? A diretoria me apoia. Está dizendo que não submeteu minha análise de riscos à diretoria? Dr. Blanz não achou necessário. O que há, Villa? Está querendo salvar algumas espécies da extinção? Tudo bem. Você não me deixa escolha. Alpha Gas, Hamburgo. Tem certeza, Dr. Wertenbach? Nós apoiamos o trabalho do Departamento do Meio Ambiente. Mesmo que a sua jovem e ávida assistente pense que não. Dr. Blanz, é claro que agradecemos sua cooperação e todo o seu apoio. A jovem senhorita Schweiger só quer melhorar a comunicação entre nós. Dr. Blanz, nos últimos 4 meses, a Alpha Gas ignorou todas as ocorrências na Hanton 4. Esses acontecimentos não estão bem claros no parágrafo 150. A análise de riscos de sua pesquisa é mais do que insuficiente. Ele não diz que tipo de impacto as explosões causarão no sedimento do oceano. Não consegui os dados com o seu agente do meio ambiente, Dr. Wieland. Christian Wieland, Hanton 4. Também não consigo uma reunião com ele. E isso há 4 meses. Seria mais rápido se da próxima vez você preenchesse o formulário adequado, não é mesmo? Se você está com pressa, deve andar devagar. Confúcio. Eu só posso suspeitar, com essas suas informações, que a Alpha Gas esconde alguma coisa na Hanton 4. Minha jovem, eu posso lhe assegurar que na Hanton 4 estamos automatizando a técnica de perfuração de petróleo. Ela é totalmente segura há 20 anos e permanecerá assim. Mas, por favor, Sr. Ruder, providencie para a senhorita Schweiger o relatório do Dr. Wieland o mais rápido possível. Eu diria que a reunião foi muito produtiva, afinal. Obrigado por toda a sua paciência, Dr. Blanz. Não se preocupe. Olha aqui, Svenja. Você não sabe como esse assunto é muito delicado para a política de energia. Eu sei, mas há meses temos observado como a Alpha Gas tem ignorado as leis de meio ambiente. Eu acho que com todas essas explosões, eles procuram alguma coisa mais que petróleo. Temos que falar com o Dr. Wieland. Por que você é tão agressiva? Você sempre precisa ter razão. Isso rompe sua comunicação. Rompe minha comunicação? Isso é idealismo inocente. Você sempre bate com a cabeça na parede. Eu lhe dou mais uma semana para apresentar provas. Ou terei de encerrar a investigação da Alpha Gas. Uma semana? Mas isso é pouco. E eu aconselho que trabalhe sozinha nisso. Me entendeu? Haverei em Bruxelas. Que informações temos dessa encrenqueira? Svenja Schweiger estudou hidrologia, especializada em progressão da água e movimentos aquáticos. A mãe morreu de leucemia, a família processou a usina nuclear Neufeld. Mas o caso foi arquivado. Uma idealista frustrada. Ruder, não deixe que ela se aproxime de Dr. Wieland. Você entendeu bem? Dr. Blanz? O que é? A reunião com o Sr. Kramlich. Ah. Os americanos têm informações detalhadas de nossos estudos. Parece que temos vazamento de segurança no projeto. Wieland. Tem certeza? Ele tentou nos impedir. Resolva o problema. Onde o Wieland está agora? A caminho de Silt, a folga dele hoje. Eu vou comer um sanduíche. E eu quero uma solução quando eu voltar. Pegue. Faça uma cópia para os nossos amigos americanos. É o nosso projeto mais recente. Está na hora da vingança. Muito bem, pessoal. Os peixes devem nadar. Saúde. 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 Ah, não. Ah, sim. Nós precisamos
precisamos. O que é que foi? Achei que isso fosse uma comemoração. Christian! Achei que estivesse na plataforma. É, não foi fácil chegar aqui. Oi. Olá. Isso é meu e do Jane. É lindo. Este é mais um para a coleção. Onde você achou esta maravilha? Ah. Jen, eu quero que fique com isto. Uma bússola tem que viajar numa jornada em que você não sabe onde vai acabar. Uma jornada? Uma jornada sem destino é uma fuga. Deixe o Frank, era ótimo para mim viajar. E namorar também. Naquela época, viajar era diferente. É, no tempo ruim se conhece um bom marinheiro. Ela tem razão. E morar sozinho aqui, com um hotel e uma hipoteca? É a vida da Franca. Você precisa se erguer de novo. Eu me preocupo com você. E a Franca também. Ela me ligou assim que soube que você iria para o Havaí. Para aquela droga de praia. Ela não entende. Escuta, ninguém entende. Depois de 2 anos. Você tem que esquecer isso. E a Praia de Kolua é o pior lugar para isso. Sabe o que é? Eu sinto que este é o único lugar onde eu posso recomeçar. Você ainda se culpa pela morte da Sarah. Mesmo que viaje ao redor do mundo, isso não vai mudar. Isso vai te seguir. A Sarah era uma ótima surfista. E foi exatamente isso que uniu vocês. Ela sabia o risco que estava correndo. Eu nunca devia ter deixado ela pegar aquela onda de 6 metros. Eu queria ter convencido os juízes a parar a competição. Ela iria do mesmo jeito. Ela queria pegar aquela onda mais do que você. Sabe, naquela manhã, eu olhei o mar e percebi que alguma coisa ia acontecer. Eu devia ter avisado ela. Isso é besteira. O mar estava completamente normal. Você sabia que uma onda como aquela só acontece a cada 44 anos? Por que teve que ser naquele dia? Jane, isso é estatística. Não. Aquela onda não foi estatística. Foi o destino. Vem comigo. Aí você pode cuidar de mim. Isso é tudo que eu gostaria de fazer agora. Só para fugir. Quer ir pescar amanhã com Helge, como nos velhos tempos?
Aposto que ele dormiu demais. Eu vou entrar. Bom dia. Bom dia. Christian! O que está acontecendo? Passaporte de diplomata? Sua agência de meio ambiente é alguma coisa política? Ela faz parte do departamento de meio ambiente. Investigamos a segurança das empresas de energia. E o que a trouxe a Silt? Procura pelo Dr. Villand? Christian Villand. Era perito de meio ambiente da AlphaGas. Eu tinha umas perguntas sobre análises. Tudo bem, senhorita Swiger. É só isso por enquanto. Onde está hospedada? No Hotel Merritt, Westerland. Forças externas podem ser descartadas. Há cheiro de álcool. Isso será detectado no sangue. E por que a porta dos fundos estava aberta? Ele pode ter esquecido de fechá-la quando entrou. E por que ele ia entrar pelos fundos? Achou a chave da casa com ele? Achei esta aqui. Mas não a da porta dos fundos. Isso não significa nada. Policial, por que o Christian não entraria pela frente se ele tinha a chave? Devia ir embora agora. O chamaremos se precisar. Você está bem? Você pode me levar ao Westerland? É claro. O que é que você queria? Desculpa, mas eu não posso comentar investigações com pessoas de fora. De fora? De fora da empresa, entende? Temos regras rígidas na agência. Escuta, o Christian nunca te falou nada sobre o trabalho na AlphaGas? O projeto dele era confidencial, você sabe disso. É, mas vocês eram bem amigos, não eram? E acha que por isso nós tínhamos que revelar segredos? Olha, mesmo que você e sua paranoia urbana não consigam entender, a amizade aqui não significa contar tudo um para o outro. Minha paranoia urbana? Aham. Esse seu jeito bobo faz parte da vida na ilha ou você é um caso especial? Já chega. Pode parar ali. Desculpa, eu feri seu orgulho insular? Não, é que nós chegamos. Muito bem, Svenja. Você sabe se comunicar.
Alô? Isso. Se não der para remarcar o voo, eu vou ter que cancelar. Uhum. Posso remarcar por e-mail? Sei. Obrigado. Você não vai? Não. Tenho que cuidar do enterro do Christian primeiro. Ele gostaria de um funeral. Se você quiser, venha para minha casa. Tá. Valeu. Oi, Jay. Se receber esta mensagem é porque alguma coisa deu errado. Entregue o documento em anexo ao diretor da União Europeia em Bruxelas. Desculpe, mas você é o único em quem eu confio totalmente. As explosões no mar estão prontas. Intervalo de 2 segundos. Contagem regressiva em T mais 3. 3, 2, 1, 0. Olha só. Minha, nosso campo é enorme. Eu vou ampliar. Estamos perto demais. Vai começar de novo, Cortina. O campo de hidrato é bem maior. Estamos perto demais com os explosivos. Relaxa, vai dar tudo certo. Nós tivemos um movimento de assentamento. E se nós causamos a indução causal térmica? Vamos falar com o Dr. Vila. Droga, já chega! Vamos ficar quietos e esperar. Bom trabalho. Drinks por minha conta. Bom dia. Bom dia. Até 5 ou 6 horas, o dia todo. São 5 euros. Obrigada. De nada. E não se esqueça do protetor solar, não vá se queimar. Sabe que isso é proibido, né? Disseram que estaria aqui. E? Veio dizer adeus de novo? Dá uma olhada nisso. É um projeto da AlphaGas. Você pegou isso? De Christian Wieland. Eu recebi antes da morte dele, por e-mail.
Foi envio programado. Ele escreveu há 2 dias. Ainda estava na plataforma. Parece uma análise de riscos ecológicos. Que tipo de risco? Risco na produção de hidrato de metano. E o que é isso? Gás metano congelado em gelo sob pressão. E qual é o risco? Esse hidrato é muito instável. Por isso sua produção não é segura ainda. E a AlphaGas o está produzindo? Não oficialmente. Eles ainda não tiveram permissão do departamento. Uau! Meu Deus! Vamos sair daqui. Vem! Vamos sair daqui! Pegue as crianças, vamos! Fujam! Fujam! Meu Deus do céu! Você está bem? Acho que sim. Essa onda devia ter uns 14 metros. Eu tenho que ir até a casa da minha irmã. Espere por mim! Rápido, me ajudem aqui! Franca! Você está bem, Horst? Aquilo veio direto da praia. Deve ter sido uma onda gigantesca. Eu nem quero saber em que estado ficou tudo por lá. É o que está na praia. O quê? Horst? Held! Held! Held, acorda! Held, acorda! Fala comigo! Droga! Alguém me ajude! O que há? Bloqueio respiratório. Ele engoliu muita água.
A saturação está em 8. Vocês têm que esperar aqui. Um maremoto? Todos atividades tectônicas. Um fato inédito na superfície da Terra. Testemunhas dizem que ondas de 12 a 14 metros atingiram a costa oeste de Sylt. Os prejuízos não podem ser avaliados ainda. Mas sabemos que houve muitas mortes. Teremos mais detalhes no decorrer dos fatos. Instituto Hidrológico. Olha, esqueça os peritos da TV. Eu garanto para você que não foi maremoto. Por quê? Uma atividade tectônica dessa grandeza seria representada por uma leitura especial. Eu analisei as leituras do sismógrafo nas últimas 9 horas e não achei nada. Então, se não foi maremoto, só pode ter sido um outro impulso. Uma explosão. Não, uma implosão no solo oceânico, em uma área enorme. Mas deve haver um ponto de disparo para causar isso, né? Você pode localizá-lo? Bom, primeiro eu precisaria da direção exata da onda. Então, se eu tivesse umas fotos de satélite, eu localizaria o epicentro. Os perfis de comparação mostram que o solo oceânico implodiu até 10 metros em certas áreas. Minha nossa, o Sr. Villan tinha razão. Bobagem. Isso é só uma ruptura comum. Isso não tem nada a ver com a onda. Uma ruptura numa área de 44 quilômetros? Isso foi 4% do campo de hidrato. E se os outros 96% implodirem também? A gente tem que se livrar dos explosivos. Estamos sobre uma bomba. Não vai demorar para os órgãos competentes juntarem 2 mais 2. Logo saberão que fomos nós. Meu Deus, nós seremos presos. Max, controle-se. Eu vou informar a minha companhia. Você não fará nada, Kortner. Você precisa da direção exata da onda? Olha, não precisa ser tão formal. Afinal, você salvou a minha vida. Obrigada de novo. De novo. A direção precisa ser exata? O grau exato. O modo como chegou aqui mostra como ela se formou no mar. Ah, boa observação. O que faz a hidrologia? Explora as leis da dinâmica da água. Ondas, água, pressão. Sei. E a água sempre segue as suas leis? Sempre. Os padrões da água são sempre lógicos. Ah. A casa do Eldi ficava aqui. Agora está ali. Então? São 308 graus. Vamos checar. Aham! É o epicentro. É uma área grande. Tem muita turbulência de água. O que sabe sobre Hanton 4? Alpha Gas. Ah, exato. Svenja, sabe de alguma coisa? Nada específico. Ainda não. Para medir o fluxo oceânico, é preciso usar explosivos. E isso não é perigoso? Geralmente não. Mas como seu amigo suspeitava, as detonações causaram a explosão do hidrato. E o Christian tentava alertá-los de que isso podia acontecer. Mas por que uma companhia de petróleo se interessaria por isso? Porque
Em 40 anos, esse será o único combustível fóssil. E a AlphaGas não terá futuro sem isso. Cedo ou tarde, toda a companhia terá de acessar campos de hidrato. Então, Christian era um problema para eles. As companhias de energia precisam das análises de riscos. Eles não matariam por isso. E quando começassem a produção, o hidrato não seria mais uma ameaça a ninguém. E se a AlphaGas estiver pesquisando o hidrato? Por que é que ninguém os controla, então? Porque é só uma suspeita. Sem provas, não podemos agir contra a AlphaGas. Então vamos conseguir as provas. Na plataforma deles. Helicóptero? Você ficou maluca? É preciso autorização para sobrevoar em águas internacionais. Pedido negado. Mas precisamos saber se AlphaGas pesquisa o hidrato em Hanton 4. Se encontrarmos indícios de hidrato de metano lá, nós podemos... Basta, pare com isso. Não há o menor indício da presença de hidrato de metano. Espero o seu relatório final em 2 dias. Mas que cretino. E então? O que diz o regulamento? Ah, esqueci de dizer. Não peça pra ver a licença dele. E também não fale nada. Ele não gosta de mulheres como você. Mulheres como eu? Bom dia, Roger. Você não me falou dela. Isso não vai ser problema, né? Mulheres, amigo, são sempre um problema. Tá bom. 2 passagens, o dobro do preço. É melhor ela não vomitar. Droga de vento. Por que voamos tão baixo? Para o radar não nos detectar. Voamos abaixo do radar? Mas isso é ilegal. Moça, eu posso voltar e você nada. O que é isso? É um espectroscópio. Ele detecta vestígios de hidrato de metano. Ah, tá. Eu entendo. E eles vão deixar você colher amostras? Precisam deixar. A lei exige inspeções. Espero que eles conheçam as suas leis. Temos um problema, Crowley. Se é sobre a onda. Você é o problema. AlphaGas não vai ser responsável por nenhum de seus atos. Meus atos? Nosso departamento jurídico notificou-nos de que Dr. Villand havia informado você dos riscos das detonações. Isso é mentira. Você viu o relatório dele. E você disse para nos livrarmos dele. Eu só pedi que detectasse um vazamento de segurança em nossa companhia e o resolvesse. Nada mais. Estamos no mesmo barco. Me certificarei disso. Tenho certeza que o tribunal vai achar que você está encobrindo os arquivos da Alpha. Seus amigos americanos nos entregaram esse relatório. A AlphaGas vai entregá-lo à polícia. Só esperamos a equipe substituta. Vocês acham mesmo que podem se livrar de mim fácil assim, depois de todo o serviço sujo que eu fiz pra vocês? Como é que é?
Eu lhe darei um número de conta. E espero que você deposite 10 milhões de euros em 2 horas. Ou eu vou detonar todos os explosivos juntos. E essa será uma onda de verdade. Você não... Você vai... arriscaria tamanha catástrofe, Plans? 2 horas. Deixe seu pessoal em casa. Atiraremos em qualquer coisa no céu que se aproximar da plataforma. O plano vai continuar. Estão todos aqui? Muito bom. Pessoal, vocês são ótimos. Portanto, vocês terão uma folga. Quem tentar abrir a porta será baleado. Então, não banquem os heróis. Um pouco quieto lá embaixo, não? Anton 4, aqui é Charlie 30A, pedido para pousar. Anton 4, está ouvindo? Pode pousar, eu assumo a responsabilidade. Posso perder minha licença? Eu estou dando a autorização. De jeito nenhum. Espera aí, mas você nem tem licença. Jen, diga essa imbecil. Roger, ela não falou por mal. Pode pousar, ela está te autorizando. Eu posso até confiscar o seu helicóptero se eu quiser. Jen, diga a essa vadia aqui. Roger, eu preciso pousar. Faça isso pelo Christian. Diga para ela pedir, por favor. Como é que é? Voltamos à pré-escola? Para ela pedir, por favor. Svenja, diga, por favor. Por favor, pelo amor de Deus. Agora, vamos pousar. Aonde você vai? Tenho outro voo, arranto 2. Voltarei na hora do almoço. O quê? Nós podemos confiar que ele vai voltar. Não podem. A vida é cheia de surpresas, moça. Agora feche a porta. Feche. Feche a porta. Vamos. Bem-vindos a Anton 4. Por favor, sigam-me. Um espectroscópio bem especial. O que procura exatamente, senhorita Schwager? Nós suspeitamos que vocês procuram hidrato de metano para a Alpha Gas. E que suas explosões causaram aquela onda. Eu não trabalho mais para a Alpha Gas. A polícia já foi informada. Não adianta fazer mais nada. O jogo acabou. Não. O jogo só acaba quando o jogo acaba.
Não quando as regras mudam. Você assassinou o Christian Wieland, não vai escapar dessa. Eu assassinei? Tem certeza de que aquele eco-ativista não caiu acidentalmente? Não vale a pena bancar o herói. Aprenda esta lição. Entra aí. Você tá legal? Eles estão sugando o ar. O quê? Droga, estão sugando todo o ar. Ah, meu Deus, a gente tem que sair daqui. Ah, meu Deus. Droga. Sveni, Sveni, vem pra cá. Eles não podem fazer isso. Vão sufocar a gente aqui dentro. Droga. Svenja! A gente precisa sair daqui! Svenja! Vamos tentar ficar calmos, tá bem? Temos que poupar oxigênio. Tá bom? Não vamos sobreviver. Não é. Como eu fui ingênua de voar até aqui. Você não foi ingênua. Estava fazendo o seu trabalho. Apesar de que você exagera algumas vezes. Se eu conseguisse destravar a mola do hidráulico, talvez a porta abrisse. Não, não, por favor, eu só estou ajudando. Quem é você? Max Kortner, engenheiro técnico. Eles me trancaram na cabine, mas eu consegui fugir. O que aconteceu? Detonamos o campo de hidrato com aqueles explosivos. Mas foi só uma pequena área. Mas se o campo todo implodir, a inundação será enorme. A área toda é como uma bomba relógio, enquanto os explosivos estiverem lá embaixo. Tá. Precisamos fazer contato com o continente. Todas as comunicações são feitas na ponte principal. Certo, então vamos. A ignição dos explosivos será via satélite usando este telefone. Onde quer que esteja, é só apertar o botão.
Aloha a onda. Eu não estou com bom pressentimento. Eles estão armados. É, e daí? Nós também estamos. A polícia deve ser informada sobre esta situação. Nós temos leis para isso. Exatamente. Queremos informá-los para que tomem providências. Foi uma troca justa. Sabe usar isso? Ah, você sabe como é. Armas são todas iguais. Largue isso. Por favor. Por favor, nós só estamos... O que vai fazer com os explosivos? Oh, eles ainda estão lá. É só eu apertar um botão e eles detonam. É um tipo de garantia para minha fuga em segurança e liberdade financeira. Mato todo mundo se fugirem. Eu encontro você no helicóptero. Não fiquem tristes. Vocês fizeram o possível, mas não o suficiente. Brock, olha, não faz sentido se vocês nos matarem. Se a gente matar, não fará a menor diferença. Não sei, não... Nós temos um problema sério aqui. E agora, como vamos fugir? Quero que verifique a conta 147224NX3. Obrigado. Tem certeza disso? O saldo atual é esse mesmo. Obrigado. Por que as pessoas só nos levam a sério quando as machucamos? Lance... Agora, este é um problema seu. Então você achou que com o seu blefe ridículo conseguiria milhões de euros assim tão fácil? Quando você pousar, a polícia o levará preso. A polícia logo terá outros problemas. E você também. Aloha. Aloha? Aloha.
Ele detonou! Precisamos avisar Silt. Eles não fazem ideia do que vai acontecer. Preciso contatar o Instituto de Hidrologia em Hanover agora! Se ela começar de novo... Eu espero que o único impulso inicie uma cadeia de ondas constantes. Umas 5 ou 6 ondas de 4 metros. Ai, graças a Deus que não é uma mega onda. Eu não apostaria nisso. Pode haver o efeito de sobreposição descoberto por Gauss. O quê? A pouca profundidade do mar pode formar uma onda gigante com as ondas menores. Você fala em Silt? O computador está calculando. Aleluia. O que foi? A ilha está bem atrás do pico. É aí que as ondas menores formarão a onda maior. Maior quanto? Se o campo todo de hidrato implodiu e a cadeia constante do mar... Quanto? Bom, podemos esperar uma onda de 18 a 23 metros de altura. Que droga! Quanto tempo? Comparado à última onda, eu acho que a gente deve ter umas 2 horas. Uma evacuação? Holger, depressa! Temos que chegar até Franca! Ouça, Svenja. Peritos confirmaram uma atividade sismográfica, mas ninguém acredita que uma onda dessa capacidade possa acontecer. Mas que droga! Será que pode me levar a sério dessa vez? Mas eu fiz o possível, minha querida. A Defesa Civil só vai declarar a calamidade pública em 30 minutos. O Instituto de Hidrologia e outros centros preparam-se para os feridos. Svenja, espero que esteja ciente do que provocou. Cuidado com isso. Ótimo, 1 mês de trabalho. Silt está longe? Silt, eu preciso ir à matriz relatar a Defesa Civil. Não sem a Franca, a Lisa e o Held. Quanto tempo? Se der tudo certo, em 2 horas. Isso é meia hora antes das ondas. Jenny, isso é loucura. Todos serão evacuados de qualquer modo. Eu não posso confiar, preciso ter certeza. Você pode me deixar lá e continuar se quiser. Santa Mãe de Deus. São só 3 ondas, não 6. Wolfgang tem razão, elas estão emergindo. E crescendo. Elas parecem perfeitas. Fechadas, topo alto. Curso constante, como que desenhadas. Como as acácias. Nem parecem perigosas. Espera até elas chegarem em terra. Elas são monstros. Eu preciso ligar para o celular da Franca. Como isso funciona? Não toque nisso. Ninguém toca em nada. A onda não foi suficiente. Mas a irmã Rabiara, com aquelas injeções, com certeza serão a morte para mim. Você quase me matou de susto. Um pouco de água não faz nada a um velho marinheiro como eu. Você não sabe bater na porta antes de entrar? Cara, a TV tem outra vindo. De assuntos internos ordenou a evacuação imediata da ilha Silt há 20 minutos. A pequena ilha foi declarada área de desastre. Planos de emergência estão sendo efetivados. É melhor você pegar a Lisa e tomar o trem para Noiva.
Mas é e você? Que seja o maior desastre da não se preocupe, na era moderna. A irmã Rabiara cuidará bem de mim. O helicóptero está registrado como EG-2206, em nome de AlphaGas. Ele voa abaixo do radar. Deve estar indo para Hamburgo. As pessoas a bordo estão armadas e são perigosas. Mudaremos em Sirius. Com este helicóptero, não temos chance. Tudo bem? Está doendo muito. Por que não liga para o celular da Franca? Eu já liguei. Liguei um monte de vezes e está sempre ocupado. Se o transporte chegar e Franca não estiver pronta, você vai com Lisa e eu espero aqui. Não, Horst Frensky. Sairemos da ilha juntos ou não sairemos. Não há por que você bancar o herói. Bom, foi só uma ideia. É, e muito infeliz, hã? Stinger, volta aqui! Lisa! Stinger! Lisa, o transporte virá nos buscar logo! Lisa! Lisa! Volte aqui! Da segunda onda, está difícil para os grupos de emergência fazerem uma evacuação segura, já que o pânico tem sido um grande problema na ilha. Desde 1927, Sylt só é ligada ao continente por uma ferrovia. Um trem de evacuação não é possível no momento, porque a distância da ilha ao continente levaria 40 minutos. Só há um trem que pode deixar a ilha antes de a onda chegar. Por isso, a evacuação total de Sylt é impossível. E não dá para prever quantos ficarão presos na ilha quando a onda atingir a praia. Holger, tenta falar com a Franca de novo. O que acha que eu estou fazendo? As linhas estão ocupadas. Nada funciona. Olha, tenho certeza que eles já estão no continente. Pouco combustível. Esse é o marcador de gasolina? Não se preocupe, é só do tanque direito. Mas o outro também está vazio. Chegaremos até Sylt. Até Sylt? E depois? Nada melhor do que um bonito lugar ao sol, não é? Quando os ônibus chegarem, nós viremos buscá-los. Por isso nos trouxeram ao telhado para nós entrarmos mais rápido nos ônibus. Ha! Sabe, irmã, é como na guerra. Os jovens vão primeiro e os velhos incapacitados depois. Ou não vão. Pois é, a onda pode ser maior do que a gente esperava. Como assim pode ser maior? A onda está crescendo. Wolfgang. 23 metros era o máximo que eu imaginava. Escuta, em frente da ilha tem um pequeno dique. O Dogger? É, o Dick Dogger. Ele é a rampa de salto subaquática perfeita para uma onda, tá legal? Ele aumenta a força da onda e dobra o tamanho dela. Isso significa mais 23 metros. São 46 metros? É. Uma onda de 46 metros se aproxima de Sylt. É muito grande. Tem 150 mil pessoas na ilha. Sem apressar a evacuação, ninguém vai ter chance.
Impossível. Não há nada que a gente possa fazer para impedir essa maldita onda. Sem chance. Cada metro cúbico de água tem a força de uma tonelada. O que vai acontecer quando a onda atingir Silt? Vai ser extremamente perigoso. As ondas geralmente quebram quando encontram terra. Silt só tem uma elevação de 10 metros. É o ponto mais alto. Isso significa que a onda não vai quebrar. Está dizendo que essa onda vai espatifar sobre Silt? Será que nós temos chance de sobreviver na base? Não tem jeito. Não dá para escapar da pressão. Uma onda de 18 metros desenvolve uma pressão de 3 a 4 bars. Ninguém sobrevive a isso. Quanto tempo falta? Faltam 35 minutos. E para a onda? 50 minutos. Talvez 60. 50 minutos? Não dá tempo para uma evacuação. Você teve sorte, Franca. Não íamos te esperar. São eles. Oh, meu Deus, Franca. A Lisa sumiu. Procurei muito e não consigo achá-la. Não, é verdade. Ela seguiu o cachorro em direção às dunas. Temos que encontrá-la. O último trem parte em 20 minutos. Tenho minha responsabilidade. Muito bem. Gertrude, entre no caminhão. Eu acharei Lisa e o seguirei. Isso é tolice. Em 50 minutos a onda estará aqui. Franca, precisa ir conosco. Eu não irei sem minha filha. Certo, não vamos sem Lisa. Nós ajudaremos. 6 olhos são melhores que 2. Certo, Gertrude? Sim, vamos. Poucos voos de evacuação são permitidos sobre Silt. E não temos nenhuma imagem ao vivo neste momento. Acabamos de receber as primeiras imagens de satélite. Vamos falar agora com o Dr. Wolfgang, do Instituto de Hidrologia. Doutor, o que essa imagem nos mostra? A foto foi tirada há uns 12 minutos e na ampliação podemos ver que a onda ganha grande proporção a 130 quilômetros de Silt. Ela tem agora 23 metros. O nosso medo é de que a altura possa dobrar quando a onda atingir o Dick Dogger. E quando seria isso? Estimamos em cerca de 35 a 40 minutos. E estamos na fila da frente. Não consigo conexão com Franca. Tudo bem. O Wolfgang disse que a onda principal é formada por várias outras ondas menores. Isso, o chamado pico. E isso acontece antes de Silt. Depois, o cume a divide em ondas menores. É, há bastante espaço. Então só temos que achar um cume, colocá-lo na frente da onda e quebrá-la antes de Silt. Svanya, eu já vi ondas enormes e um surfista pode quebrá-la com sua prancha. As ondas são sistemas muito sensíveis. Não é preciso muita coisa para quebrá-las. Não estamos lidando com uma onda normal. A tsunami é só mais uma onda. Você pode tirá-la de seu ritmo. Caramba, nós temos que tentar, pelo menos. Ele não está fantasiando. Mesmo entendendo pouco de ondas, a ideia dele é lógica. Poderia explicar de novo? Um momento. Onde está o helicóptero? Pessoal, eu calculei. Com a pressão 80 kN, nossa onda vai ter que se esforçar muito. É preciso muito explosivo. Se usássemos as minas, eu não me preocuparia, mas elas estão muito espalhadas para surtir qualquer efeito. Eu não sei como juntá-las para criar a energia que é necessária. É esse o problema. Sem energia condensada, não há muita pressão. A explosão ia parecer um peido num tubo. Podemos usar o Recife Dogger, não podemos? Ele é bem íngreme, dos dois lados. Vários barcos de pesca ficam presos lá. Podemos usar o Recife como canhão, Jay. Talvez a areia ceda um pouco. Mas um ângulo de dispersão não seria mais que 70%. Nós não temos muito tempo. Precisamos distribuir as minas imediatamente. O navio Grobs passará pelo Recife em 20 minutos. Tudo bem, pessoal. Esta é a nossa única chance. Então vamos usá-la. Lisa! Lisa!
Nada. Nenhuma pista. Bom, o último trem já foi. Talvez alguém tenha levado Lisa da ilha. Eu... não queria dizer, mas... devíamos lentamente... Franca, eu cuidei bem da sua filha. O Stinger correu para o campo. Ele ficou com medo por causa dos helicópteros. Oh, meu amor. Oh. Alô? Alô? Meu Deus, Franca. Onde você Estamos está? Estamos indo para o leste. Não, Franca. Me escuta. Você não vai ter chance nenhuma se for para o leste. Eles não vão parar os três. Você tem que pegar o barco do Held. Por mar? Você ficou louco? Franca, a onda vai passar por cima de Silt. Navegue em direção à onda. Escuta aqui. Se você correr, poderá pegar a onda antes dela ficar muito grande. O barco consegue suportar um ângulo de 45 a 50 graus, tá ouvindo? Você tem que pegar a onda de frente. Navegue em direção à onda. Vá ao Recife Dogger. É sua única chance. O último trem já foi embora. Precisamos de outro transporte para o continente. Vamos, Brock. Chegaremos de barco no continente. Esse é o fim da minha viagem. Boa sorte. Não tão perto. Quero ir para o leste, para Keaton ou Mosso. Eu não quero ir para o mar, é suicídio. Eu vou processar vocês por me sequestrarem, viu? Que droga, cuidado com a marcha. Vamos! Vamos! Horst! Espere! Mas o que foi agora? Vamos, Gertrude! Venha! Depressa! Mas... e se James estiver errado? Gertrude, se meu irmão entende de alguma coisa, é de ondas. E isso eu tenho certeza. Venha. Lisa, veja onde estão os coletes salva-vidas. Aí está, o Gromis. Charlie Delta 30A, aqui é o capitão do SS Gromis. Delta Charlie 30A, Gromis, estamos ouvindo. Permissão para pousar, mas cuidado com as ondas. É claro, imbecil.
Bem-vindos a bordo. Temos 30 minutos para a descarga. Estamos calculando o tempo exato da detonação. Como está calculando isso? Eu fiz o perfil e marquei com o GPS. Quando a onda atingir o Recife, ativaremos os explosivos. Aqui. Com o GPS é uma variação de 4,5 metros a 9 metros. Não, isso não. Se explodirmos 9 metros antes, não adianta nada. 9 metros depois também não funciona. Só destruiremos a onda se atingirmos seu ponto mais fraco. E onde seria esse ponto? Como surfista, você sempre procura o ponto mais forte. É o ponto onde a velocidade de surf é maior. Aqui. O ponto mais fraco é onde a velocidade de surf é menor. Aqui. É onde devemos colocar os explosivos. Na base da onda, bem na frente dela. E como é que você espera achar esse ponto? Como? Surfando. Olhando a estrutura do surf. E a cor também. A olho nu? Não vai dar certo. Só precisamos usar boias e marcar onde estão as minas. E veremos onde explodem. Não seria mais impreciso que o computador. Qual foi a maior onda que já surfou? Vamos, me ajudem aqui. Uma de 9 metros. Quase 2 minutos em Bell Harbor. Ponham tudo para aquele lado, depressa. Vamos lá. Vamos. Está bem. Você vai circular o helicóptero no topo do Recife e nos dar a ordem para a ignição. Mantenha o helicóptero em cima das boias. Pouco combustível. Espero que essa onda não resolva demorar. Você pode fazer isso? Tem certeza que pode? Não está só confiando em seus instintos? Tem ideia melhor? Direção errada. Agora eu assumo. Há um barco ali. Vai em direção ao continente. É o Lily Dan. O quê? Está indo na direção errada. Atenção. Atenção, Lily Dan. Pode nos ouvir? Pode nos ouvir? Holger, voe baixo. Temos que pegá-los. Nós só temos 7 minutos. Sim. Estamos ouvindo. Obrigado. Tudo bem. Não precisamos de ajuda. Tem que ir contra a onda, idiota. Holger, me leva pra baixo. Você precisa me dar o sinal. Escuta, se o idiota não for contra a onda, o barco vai partir. Eu tenho que descer. Darei o sinal pelo rádio. Mas e se não conseguir? Se acontecer alguma coisa com você? Então você assume os planos. Escuta, dê o sinal quando a onda estiver 137 metros à frente das boias, nem antes nem depois. Eu não posso, eu nem sei como começar, eu não... Svenja, você pode. Eu confio em você e tem que confiar em mim também. Egg, leve esse sinalizador. Obrigado. Metros.
miserável! Preciso de um sinalizador rápido! Dá pra usar isso? Fiquem aí e segurem-se o máximo que puderem! Ela tá quebrando.
está indo em todas as direções. Agora só restou um probleminha. O combustível está na reserva? Reserva? Reserva é para índios. A explosão calculada teve o impacto previsto e a onda só atingiu a altura de 5,5 metros e não há mais perigo. Sealed está protegida da inundação por vários canais. Dr. Blanz, há dois senhores da promotoria aqui. Mande-os entrar. Nessas situações não se pode ter medo. Cada lance tem que ser preciso. Principalmente quando você grita pela mãe. Toma. Acho que não vou precisar mais. A propósito, esta é a irmã Agatha. Ela cuida de mim. Vai voltar logo para Bruxelas? É, amanhã. Mas eu não posso dormir no aeroporto. Depois disso, eu vou tirar umas longas férias. Sabe, eu tenho um hotel muito bom. Talvez um pouco velho, mas fica perto das dunas. Parece um pouco perigoso. Helg, sua ilha é de tirar o fôlego.